Escalobaloba! Olá, pessoas! Aqui é o Schwarza e bem-vindos a mais um Astropocket News, o seu drops diário de notícias sobre ciência. Há cerca de 70 mil anos, numa época em que os humanos modernos estavam deixando a África e os Neandertais ainda prosperavam, a estrela de Chus, nome dado em homenagem ao astrônomo que a descobriu, se aproximou de nós a menos de um ano-luz do Sol. Hoje ela se encontra a quase 20 anos-luz de distância, mas há 70 mil anos ela entrou na nuvem de Oort, um lugar repleto de objetos transnetunianos, localizados nos confins do Sistema Solar. Essa descoberta foi divulgada em 2015 por uma equipe de astrônomos da Universidade de Rochester, nos Estados Unidos. Agora, os astrônomos da Universidade de Complutense, em Madrid, e da Universidade de Cambridge, analisaram quase 340 objetos do Sistema Solar com órbitas hiperbólicas e concluíram que as trajetórias de alguns deles foram influenciadas pela passagem da estrela Chus. Segundo os pesquisadores, se esperava que as posições fossem distribuídas uniformemente no céu, principalmente se a origem desses objetos fosse a nuvem de Oort. Porém, o que eles encontraram é bem diferente. Um acúmulo estatisticamente significativo de radiantes. A superdensidade aparece projetada na direção da constelação de Gêmeos, e ela pode ser explicada pelo encontro próximo com a estrela Chus. O período em que a estrela passou pela nuvem de Oort e a sua posição durante a pré-história coincide com os dados da nova pesquisa. Pode ser coincidência, mas é improvável que tanto a localização quanto o tempo sejam compatíveis. Resumindo, provavelmente a estrela Chus, uma pequena estrela vermelha, se aproximou do Sistema Solar e perturbou gravitacionalmente cometas e asteroides. A estrela Chus é, na verdade, um sistema binário formado por uma anã vermelha com cerca de 9% da massa do Sol e em torno dela orbita uma anã marrom, menor e menos brilhante. É provável que nossos antepassados humanos tenham visto a sua leve luz avermelhada durante as noites pré-históricas.